Essa janta de hoje, só para vocês verem como que o trabalhador merece. Aí bem surtido, só frango assado. Estamos caprichados aqui nessa noite. Frango assado, tem carne de batata, tem tudo aí, ó. Aí não tem que reclamar do patrão não, o patrão tá bem da rapaziada, porque é pra aguentar, porque aqui o barco é duro, frio, 1 grau abaixo de zero aqui, ó. Entendeu? Estamos de frente com a lareira aqui, ó. Esquentando fogo aqui, assistindo um filme lá, mostra a televisão lá, assistindo um filme. Estamos aí, ó, jantando aí, ó. Aqui o nosso parceiro ali também, ó. Jonathan tá fazendo uma refeição ali, né, Jonathan? Então aí, ó. Aí, ó, não tem que reclamar não. Tá, beleza? Boa noite pra todo mundo aí. Forte abraço.